Mundo Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. First blood. Um pouquinho.
Killing spree. Neutralizado. Enfurecido. Thank you.
confiável. Da equipe vermelha foi destruída.
equipe azul foi destruída. Enfurecido.
parte da equipe vermelha foi destruída.
A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. O inimigo da equipe azul foi destruído. Thank you.
O invocador saiu do jogo.